Barulhão, né? Bico, biela, saia, o que você acha que é? Vamos tentar descobrir agora. Batidona seca no motor, não é mesmo? Vamos seguir com o diagnóstico. Uma das maneiras de testar o bico nessas caminhonetes é você pode desligar ele. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, desligando o bico, como para o barulho e como começa, vai. Ligado o bico. Bico desligado, mas desliga. Bico desligado. Liga o bico agora. Vocês viram? Quando liga o bico, para o barulho continua. É. Desliga o bico, para o barulho, liga ele faz o barulho. Então que temos mulher de bico aqui e mais um vazamento de motor que a gente tem que checar agora também de onde veio esse vazamento do motor. Beleza? É verdade. Seguindo do diagnóstico, vazamento do motor. Vazamento no motor, olha isso aqui. E do lado do filtro. O que, que você mostrou que cheio d'água aqui, menino chinês? Olha aqui, senhoras e senhores. Aí. E o Netão, não é só Triton que entra água, não. Tá aí. Tá vendo? Se eu for falar da Triton, o que acontece? O SW4. Olha lá. O vazamento do motor. É, vem do filtro. Tá vindo do filtro. Vou tirar o filtro, vamos tirar esse filtro. Ou não tem. Não tem. O óleo do motor tá bem no. Não tem. É, nem pega na vareta, né, China? Nem pega na vareta, senhoras e senhores. Vamos tirar o filtro fora. Esse filtro de lubrificante. Pra gente ver. Da onde veio o vazamento? Será que o vazamento é no filtro? Será que o vazamento é da troca anterior? Aquela guarnição do filtro ficou e montou em cima? Vamos descobrir. Essa caminhonete passou por uma revisão antes da viagem, senhoras e senhores. E segundo o nosso cliente aqui, até bucha de bandeja foi trocada nessa revisão. E daqui a pouco vocês vão ver essas buchas de bandeja. Vamos fazer o seguinte, vamos limpar ele. Limpa ele e coloca de volta lá. Daqui a... Limpa ele, vamos tirar. Vamos limpar ele e colocar ele de volta. Vamos fazer um teste para ver se é ele que tá vazando no filtro. Entendeu? Por fora. É, por fora, vamos para fora. Limpa ali, Samuel. Tem um dreno ali, buraco dentro. Enfia lá, bem aqui assim, ó. Limpa ali. Tem um furo ali para desentope ele lá, para tirar esse óleo ali. Vamos fazer o seguinte. Então, gostou desse diagnóstico aí? Pancada no motor. Esse cliente que veio do Amapá, tá indo pra Argentina. E no meio do caminho bateu o motor, né, ficou sem estabilidade. E aí conseguiu chegar aqui em Sinop. Nos conheceu pelo canal do YouTube, glória a Deus por isso. Tá fazendo diagnóstico aqui. Rapaz, bico, vai precisar trocar os dois. Esse vazamento do motor, será que esse vazamento agrediu o motor? Será que não agrediu? Vou limpar, vou ver se é no filtro, se é no filtro, vou falar para ele também, o que for a verdade, que será dito. Aí essa caminhonete que é essa aqui agora, tá com folga na cardireção, tá com folga na bandeja, tá com parafuso da cambagem folgado, colocou o paralelo, tá folgado. Esse parafuso da cambagem, senhores, tem que ser original, não dá para ser de outra forma, porque senão folga. O óleo que colocaram nele é o 530. Não aconselho colocar esse óleo também não. Mas enfim, eu vou mostrar para vocês. Vamos acompanhar esse diagnóstico aqui e tudo. Será que alguém vai me dar dica para lavar essa caminhonete antes?
Será que alguém vai me dar a dica pra lavar essa caminhonete? Hã? Eu vou levar, mandar a caminhonete com esse barulho no motor? Sério? Ó. Aquele velho... Ao que tudo indica que quebraram ali o radiador, ó. Aquele... Aquela derivação da Hilux, ó. Quebrou o radiador, tá vazando, ó. Um radiador novo. Mas vamos agarrar na orelha. Vamos ver o que que é esse... olha lá, tá vendo? Limpou o dreno, ó. Já seca o filtro. Vamos colocar aqui, vou colocar um pouco de óleo e vamos dar partida. Deixa eu mostrar o nível da varinha. Letícia, vamos ver o nível do óleo aqui. Vem aqui você, Letícia. Já aprendeu, né? Pega uma estopa. Não, só para limpar. Pode, não vai precisar mostrar, não. Segura a vareta para mim aqui. Olha aqui, senhoras e senhores, ó. Ah, já colocou um pouquinho de óleo aqui já. Não pegar nem na ponta da vareta. Agora tá na ponta da vareta aqui, tá vendo? Vira, vira. Aí, aqui, ó. Vem aqui, ó. Vem aqui, ó. Na ponta da vareta. Muito bem. Vamos colocar mais um pouco de óleo aí. E vamos dar partida. Pra gente ver se é no filtro esse vazamento. Vamos dar partida agora. Com o filtro velho, já completamos o óleo do nível. Vamos ver se vai vazar no filtro ou onde quer que seja. Essa bola tem aí, aí, este é o filtro, vai. Impressionante, né? É verdade. Após o diagnóstico do filtro de lubrificante, vamos fazer uma avaliação do filtro de combustível. Meu Deus do céu, o que é isso aqui? Caramba, aqui em cima já, senhoras e senhores. Vai lá, vamos tirar. Vamos olhar como é que tá esse filtro. O filtro segurou a onda, vamos ver lá dentro. E cascalho. Ó, terra dentro do tanque, ó. Tira ali, senão, pra me ver. Não, pode deixar, se tá limpinho, né? Agora pode ir, é a sujeira dele mesmo, pode ir. Menino chinês até limpar a sujeira que era dele, isso é um menino de ouro. Olha lá. Terra no fundo, ó. Olha lá. Não bastasse a borra do biodiesel, agora tem terra no diesel, senhoras e senhores. Olha aí.
Tem que ter muito cuidado. Olha essa aqui, senhoras e senhores. Olha essa linha de terra aqui em cima. Ó, tá ficando uma terra pra trás. Olha aqui. Como vocês viram, essa terra aqui, infelizmente, estragou os bicos. Eu acabei de falar pro cliente aqui, falei, ó, se abastecer com diesel como esse aqui, se a peça for nova, no primeiro abastecida, perde a garantia. A Toyota não vai dar a garantia. Infelizmente, ó, senhores. Infelizmente, olha aí. Vamos fazer o seguinte agora, senhoras e senhores. Vamos remover o filtro, o metálico ali, certo? Essa caminhonete esse ano tem dois filtros de combustível. E esse metálico aqui a gente vai fazer uma coisa, uma curiosidade para vocês aqui, que vocês vão gostar muito. A gente vai tirar ele fora e vai abrir ele no meio. Vamos olhar dentro como que tá por dentro esse filtro, como é que ele chegou, como é que é o estado dele, o nível de sujeira, enfim. Vamos olhar tudo isso pra gente fazer um diagnóstico completo aqui, aqui nessa caminhonete. Não quero usar aquele nome, começa com Z, mas não dá. Mas vamos fazer o seguinte, você vai acompanhar todo esse serviço completo, todo o desenrolar desse serviço, mas como que tá esse filtro metálico por dentro, a sujeira que tá nele e... Puxa a vinheta! Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Seu canal preferido, seu canal número 1. Assista um vídeo e fique fã. Senhoras e senhores, como vocês estão vendo aqui, SW4 2013. Teve... O cliente preparou a caminhonete numa revisão na cidade dele para ir para a Argentina. E no meio, chegou aqui no Cigano Sinop após 1.500 km mais ou menos. A caminhonete apresentou todos esses defeitos que vocês viram aí. E graças a Deus trouxe até nós aqui. E, infelizmente vai ter que ser refeito muita coisa. A parte de suspensão também está com problema. Essa parte de filtro vocês viram aí. O motor, a gente já falou para ele, olha, primeira coisa aqui. Os bicos têm que ser trocados. Bico não presta mais. A partir dali, a gente vai ver se não agrediu o motor, aquele filtro do lubrificante, que foi teoricamente, estou fazendo uma perícia aqui do que eu estou olhando. Teoricamente, como ele é para baixo assim, foi apertado com a ferramenta e amassaram o filtro. No que amassa, ele faz aquela quininha. Aquela quininha andou alguns quilômetros, devido à trepidação do motor, temperatura, oscilação de temperatura, esquenta, esfria, aquele amasso saiu fora, jogou óleo para fora e a caminhonete chegou aqui com pouquíssimo óleo no motor, que é o que a gente já tinha colocado óleo na estrada. Então a gente não sabe se agrediu o motor, se não sabe, se agrediu a turbina, o eixo da turbina, que é o que mais sente problema na hora do... quando falta óleo. Então a gente vai fazer todo esse diagnóstico agora, mas o primeiro passo que já estou ensinando para ele, um radiador, quatro bicos, limpeza de tanque, descarbonização. Claro, eu olho o filtro do motor e depois a gente segue para a parte de baixo da suspensão, para ele seguir viagem para a Argentina, vai ter que fazer. Vocês verão a nossa avaliação da suspensão. Querem ver a avaliação da suspensão? Querem ver essa avaliação da suspensão também? Certamente que sim. Para vocês terem uma ideia da folga nessa suspensão, dá uma olhada no pneu se balançando. Não, olha esse pneu. Olha o pneu. Deu para ver o movimento dele? Em falso. Deixa eu mostrar para vocês aqui agora as folgas. As folgas de suspensão para vocês verem como estão. Eu dei aquela mostrada no vazamento embaixo, olha aí. E vamos ver essa parte aqui. Aí, senhoras e senhores, como ele está em viagem, está com a família, ele já fez a revisão para viajar, ele vai ver a possibilidade dele fazer o serviço aqui em Sinop ou colocar e levar para casa e fazer lá. Mas vamos ver certinho aqui. Vai lá. Primeiro, deixa eu mostrar para vocês
Deixei pro outro lado aqui, vamos lá. Olha a folga nessa bandeja aqui, segundo ele. Ele comprou a bucha pra colocar, vai lá. Esse parafuso aqui. Curva da moça 3G tá rasgada, olha lá. Mas vai, continua. Eu perguntei pra ele que marca é essa bucha aqui e ele não sabe informar que marca que é. A coifa. Você viu naquela tomada do vazamento uma... Opa! Ah, tem um vazamento na carga direção também. Vai lá, mostra a direção. Olha a direção. E aqui, água dentro da treseta, senhoras e senhores. Tem vazamento desse lado, folga aqui, ó. Vai. E olha só, ele sentiu em determinado momento que a caminhonete perdeu estabilidade. Num determinado momento ele sentiu que a caminhonete perdeu estabilidade. Foi as buchas, no momento que a bucha estourou, ela começou a dançar à frente, sair de frente. Cada vez que se acelera para um lado, vai para um lado, vai para o outro, vai para um lado, vai para o outro. Então, senhoras e senhores, qualidade de peça. Qualidade de peça é complicado. Por um momento eu achei que fosse o filtro Vega. Vou falar a verdade aqui. Vocês viram que é Vega o filtro. Falei, será que esse filtro Vega foi ele? Não foi. Foi má instalação. Infelizmente. Acabei de explanar isso aqui tudo para ele. Vou conversar com ele ali agora. Vou falar para ele que um frete daqui para casa dele vai ser caríssimo. E o ideal é... Também quero vender o serviço, obviamente, mas fazer por aqui para a gente deixar o veículo original. Como você já conhece o protocolo água, pegar aquele protocolo água com amor e afeto e açúcar aqui, né? Porque, rapaz, eu saí de viagem, depois da revisão, aconteceu tudo isso. E mais uma vez, senhores, cuidado com o posto de gasolina, cuidado do abastecimento. Eu não sei se foi numa abastecida só, se acumulou essa terra, não sei. Eu sei que essa terra estragou o bico, beleza? Vamos continuar aí. É por isso que tem aquele ditado, né? Daquele baixinho que morreu, coitado. Minha avó me disse, minha madrinha me disse, meu filho, você vai ver coisa, você vai ver coisa. Pois o que está acontecendo aqui? Primeira pessoa na vida que eu escuto falar que desanimou com o Toyota. A vida como ela é, né? O nosso cliente, passamos subindo com ele ali, explicamos todas as variáveis possíveis, inclusive, senhoras e senhores, que após todo o serviço de troca de bico, descarbonização, limpeza de tanque, óleo, filtro, radiador novo, possa ser descobrir que tenha o motor tá ruim. E aí? E se depois de tudo isso o motor estiver ruim ainda? Tem que ser falado antes. Turbina, enfim, como eu já disse, até turbina. Então ele falou, não, deixa quieto, vai fazer o quê? Falei, olha, aqui no mínimo do mínimo, não é nem mínimo, é só... A única coisa que dá para fazer aqui para você deixar, que ele vai levar esse caminhonete para casa, para a cidade dele, vai ficar na casa de um conhecido aqui em Sinop, e vai levar para lá. E eu falei, cara, pelo o mínimo para você fazer, só para movimentar o carro sem ligar ele, colocar óleo no motor, você não pode deixar um motor sem óleo, trocar o filtro de lubrificante porque tá vazando, o filtro de combustível tá com terra dentro, os dois estão com terra, e então a gente faz o quê? Isso vai ter que colocar no carro, pelo menos, só para dar a partida, para movimentar o carro, para levar daqui para lá, de lá para cá. Como diria o vento da Dilma, daqui pra lá, de lá pra cá, estoca o vento. Você joga de lá pra cá, de lá pra lá. Entendeu? Então, não... Deu pra escutar aí a ligação recebida dessa vez? Deu pra escutar? Que até tremeu aqui o negócio aqui. Isso aconteceu. Mas vamos lá. Ah, o telefone atualizou. Ele atualiza e muda algumas coisas sozinho. Vamos lá, senhoras e senhores. Desta maneira,
não vai ser feito o serviço, não vai ser feito nada, não tem garantia, não tem nada. O que a gente vai fazer, o óleo motor, tá, não tinha óleo motor, vamos colocar, certo? A gente colocou um óleo, agora tem que repor certinho, colocar no nível, os filtros, e ele vai colocar até, ele falou que vai botar uma bateria nova, eu falei, não dá partida, eu falei pra ele, ó, segunda partida, pode ser que esse bico que tá travado, ele acaba de travar aberto, ele vai dar calço hidráulico, quebra o bloco do motor, e se o motor tivesse bom, aí acaba de ficar ruim. Ele tá sabendo de tudo. Vocês viram, como vocês viram ali, tá essa parte da água, né? Essa parte da... tem que ser mexo com água, enfim. É verdade. Não quero defender o tonto nem nada. Mas aqui, essa bucha, por exemplo, essa bucha aqui, se ela andou só 1.000 quilômetros, que ele falou que fez a revisão lá na cidade dele, essa bucha é de péssima qualidade. Não andou nem 5 mil quilômetros, não aguentou uma troca de óleo. Aí eu tô olhando aqui o parafuso que foi colocado aqui. Eu tô olhando, esse parafuso aqui parece novo, ó. Esse aqui, ó. Esse parafuso parece novo. Esse parafuso aqui, ó. Nem é mais original, tá vendo? Então acho que o parafuso que ele falou que escapou foi esse aqui, ó. Esse parafuso escapou. E a bandeja cedeu. Então teve aqui todo um problema de falta de aperto no parafuso, excesso de aperto no filtro, peças de baixa qualidade, um conjunto de fatores que fez o nosso cliente ele ficar contrariado com a Toyota. Infelizmente, fazer o quê? Ele não vai fazer o serviço. Vamos só fazer essa adequação para ele ter uma segurança de movimentação do veículo, né? Para não ficar. Inclusive, se ele vai deixar essa caminhonete na casa de alguém, você vai ficar com esse óleo aqui pingando, com esse filtro pingando aí, vai sujar a casa da pessoa. Imagina o conveniente. Então, não. Vamos acertar isso aí, vamos colocar. Mas fique o alerta, senhoras e senhores. Caminhonete é manutenção, tem que saber fazer. Tem que ter protocolo, tem que ter cuidado, peça de qualidade, não vai por preço. Esse parafuso aqui, ó, esse parafuso de cambagem frouxo aqui, ó. Por que que ele tá frouxo? Porque não é mais original. Original, olha o formato original. O original, esse é original. E esse outro parafuso aqui é paralelo. Não coloca aqui frouxo, não coloca aqui a frouxo. Beleza, senhoras e senhores? Mas valeu a experiência, não é mesmo? Valeu a experiência. E aí a gente vai fazer essa... somente isso que eu falei. Vamos colocar o óleo no motor, porque não tem. Colocar os filtros, porque tá furado, cheio de terra. E deixar a caminhonete minimamente... mínima 5,05, minimamente usável. Só para movimentar a caminhonete, para não correr o risco de fundir o motor, falta de óleo ou coisa do tipo. Entenderam? Vamos lá então. Olha aí, senhoras e senhores. Claro que vai ter um pozinho de ferro aqui dentro, né? Não conta. Olha a terra aí. Que beleza. Olha só como é que ele é por dentro. Olha lá. Ó, bem feito, bom. Olha lá dentro. Ó, esse aqui, ó. Como ele é um filtro secundário, né? Que ele vai depois. Passa pelo primeiro, porque ele refil, depois por esse, pra bomba. Ele tá preto da sujeira, mas não tinha terra. Ele não tinha terra. Ele se reteu as partículas menores, né? Maiores, aliás. As menores, alguma passou. Ó lá. Olha lá dentro, lá. Ó, como é que tá. Preto, marronzado da terra. Mas enfim, terra foi tanta, senhoras e senhores, que passou pelo filtro, pelos dois filtros, passou por esse. Olha aqui o decantamento da terra, olha ele aí, olha isso aí. Se não bastasse a borra, mais terra agora. Impressionante, né? Olha a terra lá no fundo. Óleo no nível, filtros trocados, certo?
mas esse serviço não tem absolutamente nenhuma garantia, não tem nada. Isso aqui é só uma, é um paliativo para o cliente poder movimentar essa caminhonete. Só é um paliativo para ele poder movimentar a caminhonete. Inclusive, eu vou aconselhá-lo a colocar ela num guincho para levar para casa desse amigo. Ó. Esse barulho todo que vocês estão ouvindo é o bico. Parece motor, né? Mas não é. É o bico, aquele bico travado ali, o primeiro bico tá com problema, olha lá. Então vamos fazer o seguinte, vamos encerrar esse vídeo aqui, a gente olhando aquele filtro lá, fazendo a avaliação daquele filtro que furou lá, beleza? Vamos fazer a avaliação dele. Pode falar a verdade. Na hora que você viu o filtro Vega, você diz bem assim, é o filtro Vega que vazou. Foi ou não foi? Ó, eu não tô ganhando nada deles, certo? Só tô dizendo para vocês que eles vieram aqui. Estão com a proposta para esse ano de melhorar a qualidade. Vieram coletar informações. Eu sentei o sarrafo. Botei todos os defeitos que tinha. O pessoal da MAN vem aqui, vou contar também os defeitos deles, certo? E assim, senhoras e senhores, tá aqui, ó, um filtro Vega. Mas olha aí, tem um amassado que foi a gente que fez aqui na hora que tirou? Tem também, deve ter, com certeza. Vai ter um amassado aqui nosso. Mas o grande problema aqui foi o amassado zebístico. Que aconteceu o quê? Olha aqui, ó, ó o vazado aí, ó. Olha ele ali, ó. O cara botou uma ferramenta, apertou demais, ela criou uma quina. Na quina, teoricamente, né? Nessa quina ficou só uma pequena fissura. Foi andando, foi andando, foi andando, foi forçando, jogou o óleo fora. Beleza? Foi isso que aconteceu. Então, se você ver aqui, ó, você pode ver até na instrução. Ó, tem até uma aqui, ó. Realizar a troca do filtro somente sempre que efetuar a troca de óleo. Certo? Ó. Aperto manual, meia volta, olha lá, tá vendo? Então vocês estão vendo que tem uma, se você pegar no manual, tá escrito lá. Claro, não seremos hipócritas, o aperto manual, aqui a gente aperta manualmente e depois dá um confere com a chave. A gente deve ter ali umas 5 modelos de chave de troca de filtro, certo? A gente comprei uma agora, essa chegada agora, tem até as garras, tem uma proteção de borracha assim, ó, segura, e tem uma borracha. Tudo para evitar isso aqui na hora de trocar um filtro. A gente dá uma coxada com a ferramenta, porque a gente já viu acontecer de apertar com a mão e afrouxar, certo? Até pela rosca, stick, colhe, essa borracha aqui, muito depende do assentamento dessa borracha para dar um aperto preciso. Então já aconteceu aqui, certo? Não defendendo a Vega nem nada, eu sempre falei para vocês que era um filtro honesto. E incidência de problema, todos têm, certo? Todos os filtros têm, todos. Vocês viram o filtro MAN aqui vazando aqui no canal. Vocês já viram o filtro MAN verdadeiramente vazando. Esse aqui foi Zé Bis, certo? Então, senhoras e senhores, desta maneira, aqui essa dupla, menino chinês, forasteiro, menino, parecendo aqueles caras do Velho Oeste, né? Que está fazendo agora, está virando o cowboy. Fazendo a descarbonização nesse veículo aqui. E aqui é a descarbonização com a troca do coletor de admissão, senhoras e senhores. Esse aqui trocou o coletor de admissão. Vazou o coletor velho. E aí quando vaza não tem jeito, tem que ser trocado aqui, ó, ele aqui, ó. Aí. Vazou o coletor velho, aí não dá, tem que trocar, beleza? E colocou original, novo original. Olha que beleza. 17, 101, 30, 140, made in Japan. Manifold sub assim. Tranquilo? Então é isso, senhoras e senhores. Tá aqui, ó. Caminhonete, essa aí tá fazendo serviço, usando ela de pano de fundo. Encerramos este vídeo. Calamitoso, né? Calamitoso pra esse dono dessa caminhonete. Eu não sei exatamente que peças ele comprou. Ele falou que comprou as buchas. O parafuso que caiu foi o do pivô, não foi o da bandeja. Aquele parafuso da bandeja, o da cambagem, estava frouxo. A bucha estourou com menos de 2 mil quilômetros. Senhoras e senhores, tem peça ruim no mercado que vocês não fazem ideia.
Eu vou dizer que não é nem peça de marca, é peça falsificada. Às vezes compra uma peça com uma marca famosa e é falsificada. 2 mil quilômetros estourou. Eu ainda comentei com ele, falei, ó, se essas peças falsificadas aí, se você deixa a sua original com folga, andaria muito tranquilamente. Estourou porque era essa borracha aí. Aí vocês viram como a caminhonete saiu. E ele foi guardar a caminhonete aqui num amigo aqui em Sinop. Ele vai continuar a viagem com o carro alugado. Vai mandar ela pra lá e vai resolver pra lá da maneira que ele achar melhor. Tranquilo? A única coisa que a gente fez aqui pra ele foi colocar o óleo do motor, senão não tinha como ele fazer nada. E colocar o filtro furado e trocar os filtros cheios de terra. Colocamos isso pra ele. Ficou bem avisado, não foi revisão, não tem garantia, não tem nada. Foi um socorro prestado aqui por peças inadequadas para o uso. Estava no carro dele já, o motor sem óleo e tudo. Tranquilamente, senhoras e senhores. O barato, não estou dizendo que ele optou pelo barato, não é isso. Mas cuidado com marca de peça, cuidado com preços que são armadilhas, canto da sereia. Parece que é uma boa, nossa, barato, aquele... Não existe almoço grátis, gente. Não existe almoço grátis. Eu falei para ele, ó, esse bico aqui não adianta. Tem que ser original. Na Toyota hoje está R$3.500. Hoje, 29 de janeiro de 2023. Hoje, momento gravando esse vídeo, R$3.500 aqui em Sinop o filtro, o filtro bico injetor da Hilux 2012 a 2015, o famoso 6 fios, beleza? Aí você vê aí se você vai trocar, o que você vai fazer, da maneira que você acha melhor. Se você é na sua caminhonete. Mas foi pra ele que colocar 4 bicos novos e fazer todo o protocolo. E ele resolveu, ficou desgostoso com a caminhonete. Ele está desgostoso. Falou que, ó, viajei de Palio, viajei de Gol, viajei com outros carros. Hoje que eu fui fazer uma viagem de Toyota, comprei viajar, me acontece isso. Falei, mas o carro, a culpa não é do carro. Isso aqui foi tudo defeito colocado. Gente, não existe carro que vai andar com terra no tanque, com filtro de combustível furado e com bandeja estourada. Não existe esse carro. E com parafuso frouxo. O parafuso da suspensão frouxo caiu. O filtro tanto apertado que furou, infelizmente, beleza? Mais um vídeo daqueles que para você aprender a cuidar da sua caminhonete, sensacional. Águia Automecânica 4x4, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço.